única, pessoal. Mas por que única? Porque justamente tem gente que até hoje não conseguiu definir esse produto, né? Ela permanece para muitos um enigma. E lá atrás, em 2011, quando precisavam encontrar um nome para esse produto, a fábrica lá em Bolonha fez uma pesquisa na apresentação para os empregados, né, para os funcionários. E perguntaram qual nome seria mais interessante para esta motocicleta. E depois de longos minutos, um dos mais criativos funcionários respondeu: Diabólica. Diávola. E aí então foi adotado esse nome, né, Diável, e ela sim fazia escola, era Ducati fazendo escola nesse nicho das motocicletas bombadas, né, criadas à base de esteroides. A Diável conquistou pela segunda vez o prêmio Red Dot, que significa ela, o melhor dos melhores, o melhor design dentre os melhores designs disponíveis globalmente falando. Então é uma premiação muito importante, global, e ela reconhece, né, por mérito mesmo, o design mais interessante, o mais atrativo dentre uma miríade de concorrentes. Então pela segunda vez a Diável conquistou o Red Dot.